Espera aí, eu vou lá buscar. Segura aí, né? Aqui também vende. Por aqui não, tem. Aqui tudo. Lá onde a gente foi. Só tem um restaurante, aquela lanchonetezinha lá na frente. Lá não tinha. Eu vi um homem vindo na água. Você se lembra que tá aqui. Espera aí. Thank you.